Tô aproveitando aqui, gente, que o Raj tá dormindo pra deixar minha casa organizadinha, né? Porque pensa o jeito que a gente chegou de Goiânia. E agora eu tô, ó, tá tudo organizadinho, só falta varrer o chão. E agora eu vou tirar aqui do plástico as casinhas que eu comprei lá na loja Paoli. Aqui, ó. Lembra das casinhas que eu mostrei pra vocês? Aqui é a nota fiscal. Eu comprei as duas e agora eu vou desembrulhar elas aqui. E eu vou arrumar aqui a minha sala, dar uma organizadinha e colocar as casinhas. Olha, gente, como ficou lindo. Eu sou apaixonada nessas casinhas. Nossa, na hora que eu vi lá, eu falei, eu vou levar. Essa árvore, ela é de enfeite de Natal. Só que eu uso ela o ano todo, porque eu acho ela muito linda. Muito. E eu tenho ela, gente, eu acho que já tem uns 2 anos. Ou mais, eu comprei essa aqui na Camicado. Ela é muito linda. Então, eu uso ela o ano inteiro como decoração. Aí, aqui atrás, ó, já coloquei uma velinha, certo? Em cada casinha. É, não tem, pra mim, não tem coisa melhor, assim, do que a gente acordar de madrugada, com o silêncio da casa, todo mundo dormindo e você sozinha naquela maior paz. E aí, gente, na madrugada, aquele ventinho frio da madrugada, você vem aqui, ó, e acende a vela de todas as casinhas e passa um café. Que momento! Agora eu vou borrifar um Toscana, que eu amo esse Toscana, só para dar um cheirinho. Esse Toscana, vocês mesmos falam, né? Ju do céu, que perfeição é esse Toscana. Eu indiquei, vocês foram no meu gosto e compraram e amaram. Eu fico muito feliz, vocês confiar em mim, gente. Esse Toscana da Doce Aroma não existe igual, não. Ele é muito, muito bom. Vou fazer uma jantinha aqui pra nós. Isso, ó. Tamo aqui brincando. Acabei de lavar as louças, ó. Porque eu gosto de começar a janta, gente, pelo menos sem nada na pia, pra poder depois eu não ficar com muita coisa, né? Ó, meu amor. E aí nós estamos assim, o Raj aqui no carrinho, né? E o Donzinho aqui. Deixa eu pegar uma faca aqui. Cuidado, filho. Cuidado com a faca. Eu vou aproveitar que tá tudo em paz aqui, por enquanto. Assim, em paz que eu falo sem o Raj tá chorando, né, Dom? E aí eu vou cortando essas linguiças aqui. Cebola. Aqui eu tô cortando uma cebola. Eu tô cortando ela mais grosseira. Pra ela aparecer mais. Aqui eu já tenho um alho. Eu negociei no
descascador. E agora a minha linguiça, ela tá assim, ó. Bem pretinha já. Então agora eu vou colocar a cebola. Vou colocar o alho. Aqui eu coloquei a cebola e o tomate, ou a cebola e o alho. Eu coloquei uma cabeça de alho, gente. E agora eu vou acrescentar tomate com pele, com semente e pimentão dentro aqui da linguiça. Eu tô com essa polpa aqui de tomate aberta na geladeira e eu tenho que usar, né? Então eu coloquei um pouquinho dela aqui. Se eu não fosse colocar essa polpa, eu colocaria extrato, tá? Mas como eu tenho essa polpa aberta, eu coloquei ela. Agora eu vou colocar o arroz aqui, água fervente e deixar cozinhar. Eu coloquei água, gente, eu coloquei o arroz, né? Ó. E eu coloquei a... Tá quase, filho. E aí eu coloquei, aqui quase que queimou. Essa panela é doida, gente. Tá quase pronto, filho. 5 minutinhos.